Qual é a diferença, então, entre a acupuntura e a fisioterapia? Por que que nós devemos fazer esse trabalho em conjunto? Porque a acupuntura, ela atua nos nervos, justamente desfazendo esse edema, fazendo a ação anti-inflamatória para que os nervos, a eletricidade dele, flua adequadamente, tanto para a musculatura esquelética, que é a perninha, quanto também flua para os órgãos internos funcionarem adequadamente. Já a fisioterapia, ela atua principalmente na parte muscular, de aumento do tônus e da massa muscular, e também atua na questão da articulação. Justamente para quê? Para que a articulação consiga articular de uma maneira adequada com o auxílio de quem? Quem se movimenta? Quem movimenta a articulação? Com o auxílio da musculatura tonificada de maneira adequada. Então, é muito bom usar em conjunto, principalmente para a reabilitação, a acupuntura e a fisioterapia.